Em Caruaru, a véspera de São Pedro foi tomada pela tradição da fogueira gigante, lá no Largo do Convento, no bairro Divinópolis. Após a missa na igreja, a comunidade se reuniu ao redor da fogueira com um sentimento de unidade e celebração. É uma tradição dos frades há mais de 30 anos, que eles sempre faziam a fogueira deles em São Pedro, com a ajuda da comunidade. Que a comunidade traziam as madeiras da fogueira de Santo Antônio, que sobrava, para fazer a fogueira dos frades. Que a cada ano ia ficando maior, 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 e hoje estamos aí, inclusive, no Guinness do Livro dos Recordes. A fogueira representa a luz e os frades capuchinhos fazem questão de incentivar os fiéis a vivenciarem essa data com alegria pelo dia de São Pedro, Papa da Igreja. Para nós é uma alegria muito grande participarmos desse momento de fé e de devoção com todo o povo de Deus. A fogueira esse ano teve 15 metros de altura e uma novidade. Diferente das demais edições, foi acesa com um dispositivo e foi feita com madeiras de podas de árvores de Caruaru. O momento de festa teve a participação do grupo de bacamarteiros do Batalhão 139, além de apresentações culturais. E após a tradição da fogueira gigante, foi aqui no Pátio de Eventos Luiz Lua Gonzaga que a multidão foi ao delírio com os artistas que se apresentaram nesta noite. No palco, Busca-Pé da Arreio de Ouro levou a galera para dançar muito forró com todo esse clima que só ele sabe levar para a multidão. A música de vaquejada no gogó do cantor Busca-Pé não podia faltar. Mas tinha gente curtindo na ansiedade da próxima atração. Muita ansiedade pro show de Matheus e Cauã? Muita! Não vejo a hora de ver! Fã de Matheus e Cauã também? Sim! Fã número 1! A dupla sertaneja Matheus e Cauã mais uma vez recebeu a missão de se apresentar no São João de Caruaru. A dupla falou da sensação de voltar à capital do forró. A gente espera muito por essa festa aqui, é um dos maiores públicos que a gente toca. Essa festa de Caruaru é realmente muito incrível. E a gente estava super ansioso para cantar aqui, é a segunda vez nossa aqui já. E eu tenho certeza que vai ser um sucesso o show. E lá no palco, os sertanejos mostraram para que vieram. Meu pensamento é seu. Foi para levar emoção. Embalar corações apaixonados. E assumir para o Brasil que em cada apresentação por aqui há amor de um jeito que não se sabe explicar.